Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza. El secreto está en la masa. Sí, acho que estoy ya 3 semanas aquí. Ya es suficiente para adaptar el grupo. Por eso estoy satisfecho, ¿no? Por eso no tengo nada para apuntar al grupo. Há que continuar a trabalhar. Sim, por acaso, os meus companheiros foram todos top comigo, por isso eu tenho que agradecer a eles, muito obrigado, e continuar a trabalhar da mesma forma, e unido, tentar fazer um bom campeonato. Pai, eu gosto do balneário, gosto do ambiente, por isso todo mundo tem um bom coração, e eu acho que isso é fundamental, conjunto, e trabalhar. Sim, na verdade falta 2 semanas para começar o campeonato, por isso ainda estamos focados no jogo de quarta-feira. Acho que temos jogo domingo ou sábado, por isso ainda temos muito tempo ainda para trabalhar, para melhorar algumas coisas. Eu acho que a nossa equipa tem capacidade para isso e temos um grande treinador para ajudar a gente, por isso estamos focados ainda no jogo de quarta-feira. Não, eu acho que a nossa equipa temos toda a condição toda para melhorar. Para o primeiro jogo do campeonato, que é muito importante, por isso estamos focados e vamos com o objetivo que é ganhar. Por isso estamos focados nisso e temos um bom plantel, por isso temos muito bons jogadores para conseguirmos a primeira vitória do campeonato e acho que temos que trabalhar para isso. Eu acho que sim, que isso é fundamental, é bom para todo mundo estar disponível e apto para o primeiro jogo, que Deus ajude a gente a ganhar o primeiro jogo, que por causa estamos mais fortes agora, que o fundamental é que tem que ser conjunto da equipa e trabalhar muito mais, conjunto que é muito fundamental, e eu acho que podemos ganhar o primeiro jogo. Temos toda a capacidade para isso e temos um bom treinador, por isso estamos focados. Sim, por causa disso, isso me deixa mais triste, e eu acho que nós temos toda a condição para marcar muitos golos, por isso temos que trabalhar para isso, para poder, nesse jogo de quarta-feira, para podermos marcar golo e sairmos com vitória, que é muito importante, e vamos conseguir isso, se Deus quiser.